Olá pessoal, para quem ainda não me conhece, eu sou Josiano Cordeiro e aqui no canal Terreiro Nordestino eu sou conhecido como repórter sertanejo. Estamos aqui na Caatinga, o barulho das cigarras. Isso aqui significa que elas estão esperando por mais chuvas aqui no sertão. Eu vou fazer esse pequeno vídeo para vocês, videozinho pequenininho, só para postar daqui a pouco. E minha esposa tá com sombrinho por causa do sol. Vamos andando. Ela colocou o sombrinho para evitar os raios solares, né? Mas por que ela tá com o sombrinho? É por causa disso, né? Porque normalmente o pessoal usa para evitar que se molhe, né? Evitar ficar aí molhado por causa da chuva quando chega. Mas nós estamos no verão. Agora que deu uma ou duas chuvas, mas continua de jeito aqui, ó. Caatinga. De São José do Belmonte, no sertão do Pernambuco. Estamos aqui no sítio de Almira, hein? Vou fazer um vídeo só pra não deixar em branco. Sempre tem que estar postando vídeo. E eu posto vídeo de terça e sexta-feira. É os dias que eu tenho tempo. E quando eu tenho mais tempo, faço todo meio de postar os shorts. Ó, aqui são ossos, carcaças de gado morto, já por causa da seca, por causa de falta de comida também. Tem eles que falecem por causa que vem uma cobra venenosa, né? Tá como uma cascavel e aí fica e não escapa, né? Acabam falecendo, morrendo. Eita sertão, eita Caatinga, eita Nordeste. Aqui. Peço a você que deixa um joinha, se você quiser, se puder, viu? Se você gostar do conteúdo, deixa um joinha aí, tá certo? E comente no vídeo. Nós vamos encerrar por hoje já. Só semana que vem que a gente vai ter mais vídeos grandes pra vocês, tá certo? Tchau, até a próxima.